Ouvi seres humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee e galera, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo de Bad Wars, que é esse minigame aqui que dropa minérios dessa forja, e com esses minérios a gente consegue comprar itens aqui no Villager. Também temos ali uma cama, né? Que se caso a gente perder essa cama, a gente perde o poder de ressuscitar, entendeu? Aí, moleque, é só problema, você entendeu? Mas, mas, mas a gente dá um jeito, tá ligado? O que a gente tem que fazer aqui hoje? A gente tem que conversar sobre um assunto. Que muita gente veio me perguntando, mas também muita gente não sabe do que está acontecendo. Basicamente, eu tinha uma série de Pokémon, entendeu? Onde eu jogava Pokémon e tudo mais, e a gente capturava Pokémon, fazia Pokébola. Isso tudo no Minecraft, né? Pra quem não sabe, é uma série de Pokémon usando o mod do Pixelmon, que é um mod bem famoso no Minecraft. O problema é que a Nintendo, tá ligado? A Nintendo, aquela que fez o Nintendo Switch e tal, tudo mais, que, que tem aquele joguinho do Mario e tudo mais. Então, eles são donos. Da marca Pokémon. E, basicamente, a Nintendo é muito, muito chata em relação a tudo isso. Entendeu? Como assim, muito chata? A Nintendo é. é vamos, vamos fazer assim, ó. Seu vou seu não entende nada de YouTube. Seu avô não entende nada de YouTube e também não entende nada de internet. Seu vou acha que computador é coisa de, de louco, entendeu? E você não devia ficar muito tempo no computador. Porém, você fica muito tempo no computador, tá entendendo? Então, basicamente, a Nintendo, é se eu vou. <laughs> Mas não em relação a usar o computador em si, em relação às coisas deles. Eles não gostam que publicam, eles não gostam que usem as coisas que, que são deles, entendeu? E o Pokémon, no caso, é deles. Então, basicamente, tudo hoje em dia que é postado de Pokémon. Eles tiram do ar. Eles não querem mais nada relacionado a Pokémon no YouTube. A não ser que seja jogo deles. Entendeu? Então eu eu não sei se aquele jogo novo lá, aquele Pokémon Go, ainda também tá entrando nesse, nessa regra, tá ligado? Mas basicamente é isso, gente. A gente não vai poder mais jogar Pokémon no Minecraft e filmar. Pode sim jogar, mas não vai poder jogar e filmar. E também não vai atualizar mais o mod. Por quê? Porque o pessoal. Que faz o mod, foi instruído a não fazer mais, porque senão a, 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 o Nintendo, né? Na casa do Nintendo, vai entrar com, com um processo aí, vai tipo, acabar com geral, tá ligado? E, e vai fazer todo mundo perder as vidas. E não é algo que, que a pessoa, cidadão normal, vai querer que aconteça com a sua vida. Então, por isso, não tem mais Pokémon aí na, na, no nosso canal, não vai ter, eu acho que nunca mais. Dependendo deles, tá ligado? Tomara que, sei lá, um dia assim, qualquer, um, um raio de sol assim, do nada eles resolvam. Colocar de volta esse Pokémon na internet. Mas por enquanto, eles não querem que a gente faça nada de Pokémon. Todos os vídeos que tem no canal, que, que a gente upou, que a gente fez com Pokémon, vai ficar lá. Entendeu? Eles não, eles não vão mexer. Só que coisas novas não podem ser mais publicadas, senão eles vão dar strike. E strike, para quem não sabe, é quando eles tiram o vídeo do ar. Quando eles tiram o vídeo do ar, não, não só apenas tira, ele simplesmente é removido e ainda por cima a gente perde um monte de direito para quem faz vídeo. Entendeu? Então, por exemplo, se eu tomar um strike. Eu fico sem fazer live. Eu já não faço live. Então, um strike não é problema, né? Mas se eu tomar dois strikes, eu já não posso monetizar o vídeo. Ou seja, o vídeo, eu, eu não vou ganhar para fazer o vídeo, entendeu? Então, ou eu faço vídeo ganhando, ou eu vou, vou trabalhar, entendeu? Em algum lugar e, e não faço o vídeo, entendeu? Basicamente isso. E o terceiro strike faz com que a gente perca o canal. Então, se caso, assim, eu quiser postar alguma coisa de Pokémon, esse strike vem. E aí sim, não vai ter mais canal América, entendeu? Acaba, do nada. <laughs> então é isso, não tem mais Pokémon. Eu sei que muita gente gostava aí de Pokémon, muita gente pede aí pra eu trazer Pokémon, mas Pokémon não vai poder ter mais por causa disso, por causa que não pode, simplesmente isso. Eu não acho errado, mas também não acho certo o que eles fizerem entendeu? Por quê? Porque o jogo é deles. O negócio é deles, eles têm direito de fazer o que bem entender com, a, com as coisas deles, entendeu? Você compra um, um tênis aí, você pode fazer o que você quiser com o seu tênis, pô. Quem o tênis, porque é seu. Então, eu não acho errado. Mas também não acho, tipo, super certo. Porque, pô, é legal, pô, não tem nada a ver fazer vídeo. O vídeo divulga ainda o, o, o Pokémon, o vídeo faz com que mais pessoas conheçam o desenho, faz com que mais pessoas conheçam o jogo, entendeu? Eu acho que não tem nada demais a pessoa gravar um, um vídeo de Pokémon. Mas se eles não querem... A gente não pode fazer nada, né? Mas beleza, vamos continuar com o nosso Bad Wars aqui. A gente tem que ganhar esse negócio. Agora Eu só conversei com vocês esse tempinho aqui mesmo, porque vocês estão tá ligados que, que quando a gente começa o Bad Wars é uma chatice, tem que ficar pegando minério, igual eu tô fazendo aqui agora. Eu tô pegando tudo rapidinho, porque agora mesmo que vai começar a pancadaria. Agora que vai começar o PVB. Pra ganhar do pessoal, eu tenho que proteger minha cama. Porque se eu perder a cama, é igual eu falei pra vocês, eu não, eu não ressuscito mais. Porém, eu tenho que também destruir a cama dos outros. Então. Agora começa, vamos lá. Eu só preciso de uma espada. Literalmente, uma espada. Eu preciso também de algumas enderpeels, mas eu não vou comprar enderpeel porque eu não tenho o tanto de esmeralda o suficiente. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou guardar essa espada minha aqui no baú. E vou comprar uma espadinha de diamante pra gente conseguir bater aqui com mais força. Diamante aqui nesse gerador é meio complicado, ele é meio lento, entendeu? E ele é o único jeito da gente conseguir dar upgrade no nosso sítio. Então eu tenho que esperar o diamante vir aqui e lá dar lá o upgrade, entendeu? Basicamente isso. Agora, a gente já tem sete. Eu acho que dá pra gente já ir brigar, já dá pra gente fazer alguma coisinha. Vamos, vamos dar uma pensada aqui de leve. O que a gente pode fazer? Primeiro de tudo, eu vou dar upgrade. Aonde que eu posso dar? Na espada. E esse diamante que sobrou, eu vou dar upgrade aqui no Maniac Miner, né? Que é o um negócio que faz a gente bater mais rápido. Agora que eu tô um pouco melhor assim, eu vou usar essa, essa esmeralda que eu tenho aqui pra comprar uma poção de pulo. E os ouros que eu tenho, eu vou comprar uma picareta pra gente quebrar qualquer coisa. E também vou comprar aí umas maçãs douradas para caso o cara bata na gente a gente fique sem life, entendeu? Vamos lá agora então, eu só preciso achar uma ilha que esteja desprotegida. Que no caso a gente já encontrou aqui, aqui do vizinho, só que tá com madeira. Então essa madeirinha aqui vai ser um problema, eu preciso de um machado. E para ter machado, eu vou precisar de mais ouros. Hum, tô, tô pensando, tô pensando. O que eu faço? Ah, já sei, já sei. Eu vou lá pegar um pouquinho mais de diamante e vou dar upgrade na nossa forja, né? Porque daí vai, vai vir mais minério. E com mais minério, a gente consegue comprar o nosso machado. Quatro diamantes. Deixa eu ver quanto tempo que vai demorar o outro. 6, 5, quatro. Vale a pena esperar. Então, a gente fica aqui rapidinho só para cair mais um diamante. Hum, e aí, a gente já vai lá dar upgrade nas nossas coisas. Beleza. É... Qual é aquela ilha ali? Eu sou eu sou gente. Então, querendo ou não, tem que olhar muito bem, ficar prestando atenção para depois, e na ilha do cara, eu tenho que ver qual cor que é dele, porque talvez ele já foi até destruído, eu não sei. Então vamos lá dar uma bisoiada enquanto isso aqui, deixa eu ver. Onde que, que identifica a cor? Ah, eu acho que é a vermelha. É a vermelha já foi destruída. Que que tem aqui ainda? Tem a verde, eu, eu sou o quê? Eu sou cinza, né? Tem a verde, o aqua e o branco ainda pra gente destruir. Eu tenho que destruir eles. Eu tenho que destruir eles para ganhar. O que, que a gente pode fazer com esse diamante aqui? Deixa eu pensar. Hum, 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 hum. Eu acho que vale a pena a gente pegar mais um diamante e dar upgrade level 2 na nossa armadura. Aí fica filé, moleque. Aí fica filézão. Pera aí, aí. deixa eu pegar aqui, rapidão. Foi. Peguei aqui cinco diamantes. Agora já dá pra dar o upgrade ali level 2 na armadura. Mano, eu acho que a gente já pode atacar. Eu acho que dá pra gente ganhar sim. Se eu tivesse uma Enderpeel, seria um pouco mais fácil, né? Mas como eu não tenho, eu não posso ficar esperando aqui. A boa vontade de vir esmeralda. Então eu vou fazer assim, eu vou comprar alguns blocos. Vai, vai precisar de mais alguns ourinhos ali para comprar o machado. E aí sim eu vou poder atacar, ó. Protection 2, perfeito. Agora é hora. Deixa eu ver. 12 diamantes. Será que dá para comprar o um machado? Dá, dá. 12 diamantes. Tô com o machadinho aqui, tá, tá pronto, tá feito. Agora é só ir lá atacar, mano. aonde que eu vou atacar primeiro? Deixa, deixa eu dar uma zoiada aqui pra ver qual que tá mais fácil. espera lá, que é o vermelho. Não, aqui é verde. Eu não sei ver cor, gente. É vermelho ou verde esse negócio? Eu acho que é vermelho. <laughs> Ali tá o azul, beleza. O azul já foi destruído também. Aqui do lado tem um diamante. Aonde tá as ilhas que tem cama ainda? Eu tenho que ver aonde tá as ilhas que tem cama. Enquanto isso, eu vou pegando esmeralda aqui, ó. Porque daí eu já posso comprar o um na ilha do cara mesmo. Já vou lá destruir ele, já comprei o depil na ilha dele, ó. Aqui tá o azulzinho. Ó, oh, agora é o problema. Por quê? Porque tem um verde e o amarelo já foi destruído. Eu não sei qual que é o amarelo e qual que é o verde. Porque o verde e o amarelo é, me é meio igual pra mim, tá ligado? Porque é do clarim. Então é meio que igual. Isso daqui eu acho que é amarelo. Eu acho que o verde é aquele lá. Eu, eu tô vendo chegar lá e não ser o verde. Mas, mas beleza, a gente tem que ir de qualquer forma, não tem como. Mas, mas acho que sim, ó. Tá meio escurinho assim o, o, o amarelo que não é amarelo, entendeu? É, eu acho que tá com cara de verde mesmo. Será que tem alguém aqui na ilha? Ela tá lá bem de boa, assim, escondida, ó. Enquanto isso, a gente quebra a cama dela aqui, ó. Já era, ó. Já era. Vacilou, deixou desprotegida a cama. Não precisa nem me movimentar para destruir. Agora a gente tem. É, é, Enderpeel, mano. A gente tem. Esmenal dá pra comprar enderpeel. Tem um oito, dá pra comprar duas enderpeel, velho? Agora ferrou. Agora ferrou. Tem duas ilhas, duas enderpeels. É só tacar nas duas ilhas e ganhar dos dois. Deixa eu ver aonde está a próxima ilha. Aquela ali é amarela, né? Então, porque essa aqui é verde. E a próxima é aqua e branco. Vamos ver onde que tá. Eu não sei onde que tá esse negócio. Eu, eu tô perdido. Calma lá, rapidinho, gente. Eu só preciso me localizar aqui. Situei. Situei. Tá ali, ó. Tá ali. É o branco? É o branco. Como que eu vou tacar Enderpeel lá? Tá muito longe. Deixa eu só pegar as esmeraldinhas aqui. Tá, tá muito longe, tá bem longe. Eu vou ter que fazer uma ponte. Tomara que ninguém acerte eu aqui, ó. Vamos lá. Cheguei. É ali, ó. É o um branquinho. Ele não veio pro meio ainda. Quer dizer, então, que ele não tem nem. Ele não tem nem proteção ali. E do lado dele tá o aqua. Como assim? Os dois não se destruíram ainda? Ah não, estão em guerra, estão em guerra. Estão em guerra. Deixou de lado ali. Vacilou. Deixou de lado. A caminha que tá protegida. Ele foi lá enfrentar o Aqua e deixou tudo desprotegido. Enquanto isso, eu começou com o meu Super Pulo aqui, ó. Ai, ah, ele tá com a bola de fogo! Ai, ferrou, ferrou! Vem pra cá, vem pra cá, menina! Vem pra cá! Caramba, ele tá com o espada de madeira ainda, cê tá de sacanagem com a minha face! O espada de madeira não vai fazer nada aqui, ó! Agora é o Aquinha ali, ó. O Aquinha... É o outro. Eu acho que eu posso tacar o Inner nele lá, de vez, entendeu? Ou não. Ou não. Vamos, vamos esperar pra ver o que que ele vai fazer. Vamos dar uma esperadinha. Enquanto isso, eu vou fazer aqui uma, uma ponte, tá ligado? Uma ponte bem de boa. Ele tá, ele tá com espada de madeira também, você tá de sacanagem, cara muita tá, só tem burro jogando nessa hora? Não é possível Ah, eu vou lá pra ele logo, vou destruir ele logo Vou destruir ele aqui logo, ó, toma Perdeu o caminho, já vem aqui, ó, só enfrentar Ah, ele se matou! É Não teve jogo Ele simplesmente se matou Tá, tá foi muito fácil Muito fácil mesmo mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu queria mais dar esse recadinho pra vocês aí, porque muita gente me pede pra gravar Pokémon. Mas Pokémon não, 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 tá, não tá rolando. Vocês perceberam, não tá rolando. E não tem como mais. Vocês podem perceber que vai meio que acabar o Pokémon aí no, no Minecraft, no YouTube. E talvez os outros jogos também não, não sejam publicados. Porque tem o um Nintendo Switch, que é aquele videogame novo que lançou, e é poucas pessoas que conseguem gravar ele, porque tem que ter liberação da Nintendo. É, é um negócio muito louco. A Nintendo é meio... É meio... Cabeça dura, entendeu? Eles são meio cabeça dura, tem que, eles têm que mudar sobre isso, e até eles mudar, quem paga o pato é a gente, a gente não pode gravar vídeo, e nem vocês podem assistir, entendeu? Então, é isso que acontece, vamos ficar sem Pokémon até eles se pronunciarem aí e a gente fazer alguma coisa, ou, ou não fazer nada e, e acontecer nada. É mais ou menos isso, a gente tem que aceitar. O jogo é deles, a gente não manda nada, <laughs> e a vida, agora eu tô indo embora.